Olá, está no ar o Espaço Mais Vida, onde procuramos histórias de superação, sobretudo de pessoas com deficiência e não só. Nesta edição, não fugimos à regra. Temos conosco o músico moçambicano Isao Menezes, que é diretor adjunto do Instituto Superior de Arte e Cultura, onde vamos conversar em torno da sua carreira e não só. De já agradecer por ter nos recebido nos seus estudos e ter aceito o convite do Mais Vida. Isao Menezes, como é que adquiriu a deficiência visual? Olá, muito obrigado. Eu adquiri a deficiência visual muito novo, aos 6 anos. Foi uma complicação no tratamento de sarampo. Exato. E como a família recebeu essa notícia? Naturalmente, com muita preocupação. Tentaram várias vezes, vários médicos. Não foi possível e eles tiveram que assumir isso como normal. E me foram orientando até poder-se descobrir uma escola mais tarde. Isao Menezes ganhou vários prémios na área de música, disco de prata, platina, Angoma Moçambique, entre outros prémios, já atuou fora do país. E pode partilhar conosco como que começa a cantar? Sim, até certo ponto tive influências do meu pai que tocava guitarra, acho que toca ainda. A minha mãe também já foi corista na missão de Morraça. E este clima de cantorias, digamos, propiciou a minha queda para o lado artístico. Naturalmente também tinha alguma veia artística. Eu começo a cantar para o público em 1976, em Mafambice, numa banda que se chamava Banda Juvenil de Mafambice. Mas para a contagem da minha carreira, tenho como referência 1983, que é o ano que comecei a ter mais atuações já radicado na Beira. Fui andando, tive várias atuações. Relativamente aos prémios que faz referência, no Angoma eu tive 3 prémios. Já tive o prémio imprensa, que na altura existia, e tive prémio de melhor voz masculina 2 vezes. E em termos de atuações dentro e fora do país, sim, naturalmente tive várias. Na África do Sul, Portugal, Inglaterra, Timor-Leste, etc, etc. A primeira música que gravei foi uma que se chama Molokoteni Moana. Foram 3. Molokoteni Moana, que significa acolham a criança, portanto fala de... Também gravei, foi uma das primeiras que eu gravei, A Esperança, que esteve no primeiro disco. E que ganhou um prémio, não é? Sim, esse disco ganhou o prémio, disco de prata. Vou ter vendido mais de 10 mil cópias. Eu queria convidar ao amigo telespectador para acompanhar um bocadinho do som de Isao Menezes. Eu sei que quando tu vais a cada deita as mãos a cabeça, mas também sei que enquanto se começa nem sempre a tanta folha e matira só beija. Mas como se diz, quem ama com gosto não cansa. Também é feliz, mesmo que a história seja doída. Sabe
saber que enquanto houver a vida há esperança. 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 Muito obrigado. Essa música. Qualquer dia ficas corista. Pois é. Será um prazer bem. Enorme. Essa música, qual é o motivo de ter escrito essa música? Ah, tem uma história muito interessante. Nos anos 80, houve em Angola o chamado Acordos de BCS, Acordos de Paz. E nós estávamos ainda em guerra. Exato. Em brincadeira, os colegas meus que eram angolanos. Então, fez essa música dedicada aos nossos irmãos angolanos? Não. Foi motivado das brincadeiras. Exato. Que fiz a música, mas dedicada a Moçambique, naturalmente. Okay. Porque eles diziam: ah, vocês moçambicanos nunca mais se entendem, nós já tivemos paz e vocês nunca se entendem, não sei o quê. E eu disse: não, enquanto houver a vida, há esperança. Exato. E mesmo para terminar, qual é o conselho que gostaria de deixar para a sociedade em si, para as pessoas com deficiência em si, que às vezes deixam-se levar? É importante saber que tem deficiência, que quem tem deficiência não perdeu tudo. Exato. E tem possibilidade de vencer o impacto da deficiência, mostrando à sociedade que ele é capaz. Foi assim que fizemos mais uma edição de Mais Vida, com esperança de ter gostado da conversa que tivemos com o músico moçambicano Isao Menezes, que adquiriu a deficiência visual através de sarampo, não é? Na música mais conhecida, não é? Com várias músicas, falo de quando haver a vida, a esperança, enfim. E para si, que esteve na nossa companhia, obrigado pela audiência e pela preferência. Nós voltamos daqui a 7 dias. Até lá!